como eu sonhava, bebê. Marcelo e a Sandra, da Vita Derby. Vem aqui, doutor Marcelo. Aqui. Quero o carinho de vocês, doutor Marcelo, responsável por esse evento, por essa festa. E eu agradeço a equipe da Vita Derby, a toda a nossa equipe interna que possibilitou e que fez possível com que esse evento fosse possível mesmo. Para eles, para a minha equipe interna, eu peço uma grande salva de palmas, por favor. Todas as caravanas, revendedores. Vita Derme também nasceu de um sonho, de uma paixão. Desde o primeiro frasco, a gente fez tudo assim com muito amor, com muito empenho. Até 2007, no 8º congresso. Deus quiser. Eu queria desejar a todo mundo um ótimo, feliz final de ano, se a gente não se ver. Muita saúde, muita paz, muita alegria, muita ética. Muito carinho para vocês. Feliz Ano Novo. Obrigado, viu, gente, pelo carinho, pela presença. Valeu mais uma vez, doutor Marcelo, Vita Derme. Tchau a vocês, para todos que vieram de longe. Beijo. Valeu, hein. Tchau, gente.